Ora bom pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O meu nome é Tuga Davis, Hurl Careca, acho melhor assim, Hurl Careca. E estamos de volta com Aerotrek, com o DLC da Escandinávia, com o nosso série Vikings. Hoje estamos com uma... Estão preparados pessoal? Estão prontos? É? Voilà, com uma DAF. Uma DAF XF. O que não é mau, o que não é mau todo. Vocês curtiram aqui a paisagem? Olhem ali o barquinho, é? O barquinho que a gente vai apanhar por acaso. Só por acaso, não é? E pessoal, antes de começarmos, só vos quero dizer, relembrar, assim, a modos que, se é a primeira vez que estás a ver um vídeo meu, não esqueças de subscrever o canal. Estás a ver esse botãozinho vermelho que diz aí subscrever, ao pé daquela fotografia do careca, toda sexy, não sei o que mais, pois. Basta carregares aí e não perdes pitada daquilo que se passa no canal. Se me quiseres seguir no Facebook, também estás à vontade. Temos aí o Facebook, tens aí o meu Facebook e tens o Facebook do Eurotrack do careca, que é mesmo só dedicado ao Eurotrack. Nós vamos para Christian qualquer coisa. Temos aqui a nossa... estão-nos a trollar. Eu acho que a gente tem que sair para o outro lado. Afinal de contas, queres que eu vá para onde, amigo? Ainda não percebi. Ok, nós estamos aqui. Pois, temos que apanhar o barco. Ponto final. Estamos sendo uma cena para trás, não? Não, bora. Ai, estamos com um Polaris Line. Não sei o que é que a gente está a transportar, mas devemos estar a transportar qualquer coisa. É a primeira vez que nós vamos apanhar o barco. Por acaso, uma queixa que eu tenho a fazer em relação a isto é que eu, para apanhar o barco, devia apanhar o barco mesmo dentro do barco e não era do lado de fora do barco. Já, tudo bem, a gente chega aqui. Agora, possível ver destinos, ok? Vamos de Göteborg para Frederiksvann. O pessoal da Suécia que está a ver o meu vídeo deve estar a pensar assim, tipo, este gajo não sabe o que é que está a dizer. Até deve haver boa da gente na Suécia. Ui, calma! Até deve haver boa da gente na Suécia a ver os meus vídeos. Olha, progresso, turista, hein? Somos turistas, vamos a ver a paisagem. Estamos basicamente no mesmo sítio onde estávamos. Ok, amigo. Tu é que sabes, tu é que mandas. Bora lá. Temos agora que sair daqui a algures, possivelmente por aqui, não é? E vamos ter que andar aqui uns 70 km e depois vamos ter que apanhar outro. outro barquito. Por isso, bora lá que eu não quero chegar atrasado. Entretanto, no último vídeo estávamos a contar a história de como é que eu conheci a wifi, não é? E tínhamos chegado naquela fase em que eu estava na Força Aérea, com uma vida boa, mas muito pouco saudável mesmo. E atenção que não era por falta de exercício, porque eu fazia exercício, pessoal. Eu fazia exercício, tipo desde o correr, ginásio, não sei o quê, eu fazia essas coisas todas. Mas também fazia tanta porcaria, tirando isso, fazia tanta porcaria que... Pronto, não dava para tudo, não é? A questão é que... eu estava a começar, os meus números estavam a começar a baixar. Foi quase. Foi mesmo a tempo. Vamos só ver a paisagem. Não há nada para ver. Olha umas casinhas todas pequenas, sim senhora. Uma fábrica azeita. Está bem. Ok. Os meus números... Tipo, porque nós temos que fazer exames médicos e físicos todos os anos, não é? Mas os meus testes físicos estavam a começar a ficar assim, números um bocado abaixo do que aquilo que era expectável, não é? E eu realmente sentia-me cansado e tal. E então decidi, pá, se calhar não perdia nada ir ao médico, não é? Pois é. Não sei se foi a melhor coisa que fiz ou se foi a pior coisa que fiz, mas pelo menos na altura pareceu-me que tinha sido a pior coisa que tinha feito na minha vida. Mas atualmente penso que foi a melhor decisão que tomei na altura, foi ir ao médico, ir lá ao médico da base, da Força Aérea, e lá pronto, lá fizemos os exames e tal, o tipo lá me chamou, depois de ter os exames prontos, não é, tipo, ó, primeiro cabo, Teixeira, chega lá aqui, sai, chamou, aqui já tem que ter uma conversa,
Eu achei logo que a coisa não era boa a partir do momento em que entrei no consultório médico e, juntamente com o médico, que era o nosso capitão na altura, tinha a especialidade médica, era o nosso médico, ele era capitão, estava o nosso capelão, que era um dos nossos majores. E vocês já vão perceber o porquê dele ser capelão e o porquê do capelão lá estar, tenham calma. Estava lá o nosso capelão também. E eu, assim que o vi, disse logo: ok, pronto, temos porcaria. E não, ninguém estava a morrer. Pelo menos para já. Pelo menos naquele momento ninguém estava a morrer. Estávamos quase a morrer, mas ainda não estava ninguém morto, vá, por assim dizer. A questão é que os meus relatório médico vem e pronto, não é? Conclusão das conclusões. Tipo, andas a comer mal, andas a beber demais. E tens que acabar com essa má vida, que para mim era boa vida, não é? Aquilo que eles chamam má vida, eu chamava boa vida na altura. E agora chamo má vida, agora considero que sim, que era má vida. Pronto, que eles tinham alguma razão naquilo que diziam. Mas pronto. E basicamente o meu fígado estava reduzido praticamente à inexistência. Não existia. E pois é claro, obrigatoriamente que eu não me sentia bem, não é? Eu não me sentia bem no estilo de vida que estava a ter, não me sentia bem fisicamente. E porquê é que estava lá o capelão? Estava lá o capelão porque o capelão era basicamente o responsável pela nossa condição física. Ele era o responsável do ginásio e por aí adiante, e era ele que nos punha a correr e que fazia essas coisas todas, e era ele que fazia os nossos exames físicos todos os anos. E então o capelão estava lá, tipo, só mesmo a observar. Ele nem sequer abriu a boca, mas ele passou a olhar para mim, não é? E pronto, o médico lá me deu a dose dele e lá disse: olha, amigo, isto é assim, a partir de agora acabou. Acabou o álcool, acabou o tabaco, acabou os fritos, acabou o turista outra vez, fogo. Acabou essas coisas todas. E eu, uau, então o que é que eu posso fazer no meio disto? Pois, está bem, não interessa. A questão é que eu pensei assim: fogo, então, mas se eu não posso sair à noite, se eu não posso beber, se não posso fumar o meu cigarrinho, se não posso fazer essas coisas, o que é que vai ser da minha vida? O que é que vai ser da minha vida? Vou-me tornar um desses gajos chatos que não faz nada e que está aí só para chatear os outros e tal, e não sei o quê, boeda tipo normal? Não, não pode ser. Oh, amigo. Então, se é assim, quem te disse não conduzir, pá? Oh bem, temos chateças. Ainda temos que ir na frente ainda. Temos aqui uma oficina e depois temos ali o outro parque para apanhar. Fantástico. Brutal. E foi basicamente isso. Depois o capelão só me disse, tipo, do género: estás dispensado. E eu: ok, estou dispensado, tudo bem. Assim que cheguei ao meu gabinete, à minha secção, onde eu trabalho, tinha lá o recado: olha, ligou para aqui o capelão, quer falar contigo, por isso passa no gabinete dele. E eu: ok, bacana. Não podias ter dito isso na minha cara, logo, tipo, no momento. Tipo, tinhas que ligar para o meu serviço e dizer, tipo, olha, coisa e tal. E ok, não percebi o que é que se passou agora aqui, mas pronto. Check-in. Nós vamos querer fazer o check-in, não. Oh, é aqui deste lado. Ah, mais uma vez não vamos poder entrar dentro do barco. O que é pena. O que é pena, devíamos poder entrar no barco, não é? Chegávamos aqui, fazíamos ali o check-in com o gajo. Ok? Dizíamos para onde é que queríamos ir. Depois aquilo, coisa e tal. Era isso mesmo, isso é que era, pá. Agora para onde é que a gente quer ir para? Hirschals? Bergen? Não. Kristiansand? Stavanger. A gente até podia ir aqui até Stavanger e depois ser para Kristiansand. Não, vamos para Kristiansand, vá. É isso que é suposto fazermos, não é? Acho eu. Já, porque a gente vai para Kristiansand, por isso já. A parte do princípio de sim, que é isso. Gothenburg, Kristiansand. Gothenburg, Kristiansand. Não estou a perceber. Isto está a ser bem estranho para mim agora. Onde é que a gente está? Ah, a gente veio de Gothenburg. Friedrichshafen, viemos aqui, apanhámos aqui em Hirschfels e agora estamos em Kristiansand.
Ok. Porreiro. Estamos num sítio certo. Como dizia lá Gothenburg. Ah, peraí, estamos no barco! Estamos dentro do barco! É isto que eu digo, pessoal. É isto que eu digo. Isto é que é fixe no jogo. Isto é que era fixe, talvez. De entrar no barco, sair do barco, era muito mais louco. Pá, fogo. Fizeram aqui, porque é que não fizeram nos outros? É? Era muito difícil? Era muito difícil? Até mesmo assim do ferro, então, bom. Ó, muito louco. A paisagem. Muito louco mesmo. Caminhão é que não é assim nada de. Caminhão é que não é assim nada de XPTO, mas pronto, é o que nós temos. É o que nós temos. Não nos podemos queixar, porque já é bom, hein? E agora para onde é que eu vou? Será que é por aqui? Deve ser por aqui. Deve ser por aqui. Está aqui uma seta no chão, deve ser por aqui. Mas pronto, eu lá fui ter com o capelão e pronto, o capelão lá me deu um puxão de orelhas. E o capelão foi da opinião de, era da opinião de que eu para. Onde é que eu ando, meu fogo? Isto agora é complicado. Olha essa água, lindo. Lindo. O capelão era da opinião de que eu para mudar de estilo de vida tinha que fazer uma mudança radical e tinha que sair de onde estava. Porque ele sabia perfeitamente que era lá que estavam os meus amigos todos. Era lá que estava o pessoal com quem eu fiz o meu curso, com quem eu fiz a minha recruta, ok? Pessoal do meu pelotão, não com quem eu fiz curso, porque do meu curso mesmo só fui da minha especialidade, eu fui o único que foi para o aeroporto, mas pessoal do meu pelotão que fizeram o curso de polícia aérea, não sei o que, estavam lá e era aquele grupo e ele sabia perfeitamente que enquanto eu estivesse naquele grupo, não ia parar de fazer o que é que seja que estava a fazer. Ia continuar exatamente igual, não é? Podia dizer que sim senhor e tal. Se calhar andava uma semana melhor, mas depois a seguir coisa e tal, não é? E então chegámos à conclusão que se calhar o melhor porque não experimentar uma base operacional como o Montijo e por aí adiante. É na zona de Lisboa, é perto de casa mesmo e tal, isto, aquilo, aquilo outro. E eu acho que é aí que a minha vida muda, ui, completamente. Completamente. Porque é a partir desse momento que eu começo a ir a casa com muita calma, não é? Tipo, saio às 4 da tarde, e começo a apanhar o autocarro mesmo da Força Aérea, que nos levava, não nos levava a casa, mas pronto, que era o transporte, é como se nos levasse a casa, basicamente. Levava-me ao fogueteiro, não é? Que era pertinho de casa, e pronto, depois fui para o Montijo, fiz a transferência, consegui a transferência para o Montijo, não demorou muito tempo, foi uma semana. O capelão estava mesmo com vontade de me ver dali para fora. E pronto, não demorou muito tempo. Passado uma semana estava no Montijo, que é uma base excelente, uma base operacional. Ah, excelente. Ó, amigo, tu esperas aí, ó, Track of the Year. Não brinques comigo. Ainda por cima cor laranja e tudo. Que raio de corzinha, meu. Que raio de corzinha. E pronto, depois fui para o Montijo. No Montijo a minha vida já é completamente diferente. A partir daí, o monte do Montijo. Eu a conversar e tu me. Amigo, vais-me deixar. Já me deixas ir mais para trás? Olha aqui, grande manobra. Oh, amigo, tem calma. Não me vês aqui a fazer uma manobra e vais chegar aí. Para quê? Só para me lixares a vida, não é? Já vai ter que virar aqui. Será que conseguimos? Passar sem bater ninguém, não vai ninguém diferente, não. Yupi, passamos, ok, estamos bem. E agora subir isto, agora temos aqui uma bela de uma curva aqui. Isto vai ter que ser tudo aberto. Esperamos que não venha aí ninguém. Esperamos que não venha aí ninguém de frente, senão temos problemas. Olha, muito louco, sim senhora. Curti este mini percurso. Tá muito fixe. Agora é que vem um gajo, mas pronto. Agora já não interessa nada a ninguém. E agora vamos ter que voltar à direita. Isto é quase conduzir dentro da cidade com um caminhão. Fogo. Obrigado. Quase já umas manobras, amigo. Oh, vai, aí, com condições. Sim, senhor. Boa curva, boa entrada na estrada. Então. E como estava a dizer, pessoal, depois começo a ir a casa todos os dias. É claro que. A minha saúde começou a melhorar consideravelmente. Será que é já aqui que a gente vai ter que entrar?
E parece-me que é uma estrada. Não, não é aqui, é na próxima. Tem que ser na próxima, não é? Já, eu acho que a gente tem que entrar. Não. Então, afinal de contas, onde é que eles querem que eu entre? Ainda não percebi. Eles queriam que eu entrasse lá atrás, mas pronto. Agora vamos ter que fazer aqui mais outra manobra. LOL. Vai ficar tudo maluco. Não? Amigo, não vais sair daí? Ok, vamos dar, olha, vamos dar uma voltinha aqui à frente e depois voltamos à esquerda e depois voltamos para trás e acho que é mais seguro, porque senão não vamos conseguir sair dali, fazer manobras ali vai ser difícil. Não importa. Desde que a gente chega ao destino, isso é que é mais importante. Ok, amigo, estás parado, eu vou entrar, olha, pronto. Sei que chegaste para mim aqui, mas olha. Ficaste quieto, eu aproveitei a deixa. Toma lá. E pronto, eu chego ao Montijo, a minha vida começa a melhorar, a nível de saúde inclusive, eu começo a vir a casa todos os dias, começo-me a alimentar em condições, na altura deixei de beber, o que é muito bom, ok? Aliás, eu não recomendo este tipo de... Ok, como é que os gajos querem que a gente... Aqui à frente... Ok, é a estrada sem saída, mas tem entrada para a empresa aqui, aparentemente. Ok, já percebi. A entrada aqui, para a GMT. GMT. Eu estava a dizer, eu não recomendo a ninguém, ok, este estilo de vida. Aí o gajo a limpar... Vamos lá um bocadinho de luz. Hã? Ei, estás a fazer um bom trabalho, continua. Bora, olha, deixaste ali... Não, aqui atrás, deixaste aqui um spot ali, tipo, estás a ver? Não? Tá bem, pronto, ok. A gente faz assim, eu conduzo o caminhão, tu limpas os vidros, ok? Ui, vem tudo aqui para a esquerda. E agora vem tudo aqui para a direita. E sim senhora, e agora vamos para o caminhão aqui atrás. E então, a minha vida ficou um bocado mais organizada, se pudermos assim dizer. No bom sentido. E agora, quero fazer assim. Exatamente. E agora quero ir aqui à frente, se calhar. Este estacionamento parece fácil, mas não é fácil. Principalmente quando a gente... Faz isto quando a gente vira o volante ao contrário. Contrário daquilo que é suposto. Não, isto está muito mal assim. Espera aí. Vamos tentar fazer assim. Vir aqui. Assim. Muito bem. E agora sim, agora tentem endireitá-lo todo, sem bater ali de lado. E sem bater aqui à frente. Está no ponto? Está quase... Está no ponto do caraças. Todo atravessado, mas está no ponto. Oi? Então agora chega-te à frente outra vez. Pessoal, eu acho que hoje é dia de... Hoje é dia de meter o enter aqui, porque isto não vai... Ok. Ok. Parou tudo. Eu ponho o enter, pessoal. Eu desisto. Tem razão. Eu tenho que treinar. O meu estacionamento, mais um bocadinho ainda. Nível 2, novato. Nunca mais somos nível 12. Nunca mais vamos sair daqui. Continuar. Muito bem. O banco continua sem nos oferecer dinheiro. Yeah. Só temos que andar com os 400 mil. Eu não sei exatamente quando é que a gente vai chegar àquela parte dos 400 mil para podermos ver o que é que dá para fazer. Yeah. Mas. É isso. Agora estamos aqui em Kristiansand. Podemos ir para Aalborg. Passamos lá há bocado, Gothenburg, Stavanger, acho que é por isso mesmo, no próximo episódio acho que vamos para Stavanger, parece-me bem, parece-me um circuito interessante. Depois Stavanger, ver se conseguimos ir para Bergen e ver se conseguimos apanhar Oslo, isso é que era ideal, não é? O que é que está mais aqui? É Stavanger, ok,
Yeah, está-se bem. A Psala, Oreos, Shopping, Kalmar, ainda não fomos, mas é onde está a oficina. Gothenburg, Fredrikshoven, Hirtshals, Kristiansand e agora Stavanger. Muito bem. E bem, pessoal, vamos ficar por aqui. Mais uma vez, obrigado pela companhia. Espero que vocês estejam a curtir da cena toda. Estejam a curtir o Eurotrack Vikings Edition com Earl Careca. Mas não vos chatei mais. Não se esqueçam, o like, um bom like vosso significa o mundo para mim. Mas se não disse, beijinhos e abraços para ti e para todos os teus. E até à próxima.